Nós estamos recebendo aqui nos estúdios da TV Rio Garças, para bater um papo conosco aqui sobre direito público e governo digital, o doutor Alexandre, ele que é advogado, especialista em direito público e governo digital e assessor de municípios com foco no controle interno. Primeiro, doutor, muito obrigado pela sua participação. Seja bem-vindo aqui ao município de Alto Garças. Obrigado, eu que agradeço a visita. Agradeço à Câmara Municipal de Alto Garças e agradeço também aos telespectadores. Muito bom dia. Bom, vamos começar esse nosso bate-papo aqui falando sobre direito público, né? É algo que está no nosso convívio 24 horas por dia, mas às vezes a pessoa fica, o que que é um direito público? Até onde vai o direito público, o direito privado? Como que o senhor tem a dizer para a gente sobre isso? Sim. Pois é um tanto complexo, né? Principalmente para essa gurizada, esses meninos e essas meninas que estão entrando na faculdade de Direito e crescem enxergando uma coisa e quando estão lá na faculdade vê que o cenário é totalmente diferente. O direito público, ele está regulando as nossas vidas por meio do governo federal, do governo estadual, das prefeituras municipais, das câmaras de vereadores. Então, os administradores públicos usam do direito público para tentar trazer bem-estar para a população. Essa é a finalidade, a grande finalidade do direito público. Enfim, temos inúmeros manuais, né, de direito público, mas a grande verdade é que o direito público vem para trazer saúde, educação, bem-estar, escolas eficientes, saúde de boa qualidade, e o administrador público tem a responsabilidade de usar desse direito público para fazer políticas públicas e trazer essa eficiência para a população. Importante, falando de direito público, a gente esbarra em algo que também é muito discutido no nosso país, principalmente nos últimos anos para cá, que é uma situação chamada de improbidade administrativa. Para que a nossa população possa entender de forma clara, em tese, o que que é a improbidade administrativa, doutor? Sim, a improbidade administrativa é quando o gestor municipal, não só o gestor municipal, o servidor municipal, ele comete algum ato que é tipificado pela lei de improbidade administrativa como um crime. Por exemplo, deixar de atender a comunidade na saúde, deixar de atender as crianças na educação, fraudar um processo licitatório, utilizar um veículo ou uma máquina para benefício próprio, entre inúmeras outras possibilidades que são caracterizadas como improbidade administrativa. Nas esferas públicas, tanto o Poder Executivo quanto o Poder Legislativo, eles têm as unidades de controle interno. Essa controladoria interna tem a função de estar constantemente orientando e fiscalizando a administração para evitar que esses gestores cometam esses atos de improbidade administrativa. Bom, a gente falando agora de governo digital, nós sabemos que a tecnologia está entrando em tudo, né? TV, todas as TVs digitais, né? E o governo digital, em tese, foi lá em agosto de 2021 que foi sancionada esta lei. O que que é o governo digital? Sim, o governo digital hoje na administração pública é uma realidade. Nós temos, inclusive, a nova lei de licitações, em que a gente provavelmente vai falar um pouquinho depois, onde está sendo inserido diretamente na administração pública. A gente pode ver desde a criação do GovBR pelo governo federal, em que hoje o cidadão consegue, com uma senha única, fazer diversos serviços pela internet, usando seu tablet, seu celular, seu computador, que antigamente ele precisava ir para uma fila, pegar um carro, era muito mais burocratizado. Então, o governo digital ele está vindo para melhorar a qualidade de vida das pessoas, para otimizar os processos e também reduzir custos. E está em várias ações. A simples marcação de uma consulta médica por meio de um aplicativo é governo digital. É importante a gente trazer isso porque a tecnologia ela está presente e é necessária na nossa vida, né, doutor? Mas a gente pode trabalhar com lados contrários de coisas que podem acontecer devido ao governo digital. A gente sabe que não é todo mundo que tem acesso, né? Então isso acaba dificultando. E o que que o governo poderá fazer ou já está fazendo para que, de fato, esse governo digital chegue a todo brasileiro? Sim. Uma das coisas que a gente precisa pontuar é governo digital e cidade inteligente. São duas coisas diferentes, mas elas estão atreladas. Uma das finalidades, né, do governo digital é nós irmos transformando a cidade em inteligente. Ou seja, a cidade ela começa a se automatizar. Ao invés da gente pegar um produtor rural, alguém que trabalha lá numa fazenda, né, a realidade de vocês aqui, que deve ter muitas pessoas que vivem no interior,
e terem que se deslocar até uma unidade de saúde para marcar um atendimento, por exemplo, né, ela vai fazer esse atendimento por meio de uma plataforma. Entretanto, sempre que nós aplicamos governo digital em um município, não se faz essa aplicação para todas as pessoas. A gente sempre pensa primeiro quem são as pessoas que não conseguem ser atendidas por essa plataforma. Quem não acessa ainda a internet, as localidades que não têm acesso à internet, que não vão poder utilizar a plataforma. E para isso o governo sempre vai disponibilizar o chamado atendimento de balcão, que é para aquela pessoa ainda vir e fazer o seu atendimento no formato analógico. Bom, é importante, o senhor disse, quando eu te perguntei sobre o governo digital, sobre Sim. esta nova lei da de licitação. O senhor está aqui no nosso município para falar, conversar com o pessoal ali da Câmara Municipal de Vereadores, Sim. que a Câmara está dando um passo muito importante Sim. com essa nova lei, mas em tese... O que, que muda, como que fica essa nova lei de licitações, doutor? Pois bem, nós tivemos uma lei de licitações que perdurou durante os últimos 30 anos, que é a Lei 8.666. Esta lei vale para a administração federal, administração estadual e para os nossos municípios e câmaras de vereadores. A partir do ano de 2021, foi publicada uma nova lei de licitações que estava no forno durante vários anos. Esta nova lei consolidou muita jurisprudência, muitos entendimentos que foram se firmando ao longo desses 30 anos. O processo em si passa a ser eletrônico. A ideia da nova lei de licitações é que ela seja eletrônica, que ela seja digital. Então, os processos terão uma celeridade muito maior, com a participação de muito mais empresas, com a possibilidade de participação de muito mais empresas. Antigamente, onde a gente fazia uma licitação somente para a comunidade local, a licitação sendo eletrônica pode vir alguém lá do sul, pode vir alguém lá do norte, participar de um fornecimento de serviço, de um fornecimento de bem. Então, a nova lei de licitações está ampliando muito o formato de se fazer as compras públicas. E aqui na Câmara de Alto Garças, que está dando esse passo, está se antecipando, nós estamos fazendo a migração da lei antiga para a lei nova. E a Câmara Municipal de Alto Garças já está fazendo os seus processos de compras pela nova lei de licitações. E digo para ti que é uma minoria das administrações públicas brasileiras que está fazendo isso. Inclusive, a lei ela teria um prazo máximo para implantação em maio de 2023 e foi estendido até dezembro de 2023 em razão das tantas administrações públicas que não conseguiram fazer a transição do procedimento. Importante a gente destacar esse passo que a Câmara Municipal está dando, porque vai facilitar, como o senhor já pontuou, o serviço prestado para o município de Alto Garças, já que a Câmara tem o papel de fiscalizar tudo, e a gente sabe que esse passo dado pela gestão da Câmara de Vereadores vai reverter em melhorias para a cidade de Alto Garças. Sim, sem dúvida. Esse procedimento, né, de migração de uma lei para outra, ele acaba não modernizando somente o processo em si. Ele moderniza toda uma estrutura que é realizada, né, pelo município. É muito comum, né, a gente ir para uma prefeitura, hoje a gente trabalha com bastante órgão, bastante prefeituras, com bastante câmaras, com autarquias na administração pública, e a gente vai para executar um procedimento e o servidor diz, bah, mas eu faço assim há 30 anos, há 40 anos, e agora está tendo que mudar, né? Então, esse processo de mudança, ele vai sim trazer um benefício para a sociedade, mas num primeiro momento ele vai causar esse impacto em que o cidadão ou o próprio servidor tem essa dificuldade de fazer a migração. Mas a longo prazo, sem dúvida, vai melhorar bastante, tanto para a comunidade quanto para quem trabalha na administração pública. É importante a gente destacar essa tecnologia, né? Porque em tese eu sou amante da tecnologia, eu sei que a tecnologia ela vai facilitar muito a nossa vida daqui para frente. Afinal, né, tivemos provas aí durante a pandemia da Covid-19, o quanto a tecnologia nos ajudou, e eu tenho certeza que o senhor vai trabalhar muito bem aqui com o currículo que o senhor tem, né? Admirável até então. Eu que sou amante da política, por mim a gente ficava aqui conversando até uma hora da tarde, viu? Mas a gente sabe o quanto é importante esse passo que a Câmara está dando, e a gente agradece a presença do senhor aqui nos nossos estúdios, deixa o espaço aberto para uma consideração final. Muito bem, então eu agradeço a ti, agradeço o espaço para mim poder falar um pouquinho sobre a administração pública, agradeço também pelas informações sobre o meu currículo, meu humilde currículo, agradeço de coração. Muito obrigado então a ti e a todos que estão nos assistindo.
Bom, e sempre quando o senhor estiver passando aqui por Alto Garças, por gentileza, visite aqui a nossa TV para a gente bater um papo de política, porque o povo gosta de saber sobre isso e é importante. Quanto mais a população estiver por dentro da política, a gente vai estar sendo sempre muito bem representados. Obrigado, viu? Uma honra conversar com o senhor aqui.